vem até Guapi conversar com essa artista, Fabiana Kaled. Talvez você não a reconheça na imagem, mas com certeza já avistou um de seus quadros por aí. Pelo Brasil e até mesmo em Teresópolis. Eu já avistei diversos quadros lá. Tudo bem? Tudo bem. Conta pra gente um pouquinho da sua trajetória. Como começou a sua carreira? Eu comecei assim com 14 anos, né? Eu comecei com um curso de desenho que foi oferecido aqui mesmo na cidade. E assim, eu fui aprimorando com o tempo. Fiz o curso, daí fui aprimorando com pintura. Daí montei o ateliê, tem 3 anos. Começaram assim, vi os primeiros clientes e daí eu comecei a ter uma demanda maior, né? Aí começou a ter os restaurantes em Teresópolis, que estão decorados. Tem lojistas também, que compram as peças comigo. Até também clientes assim, diretos também. Bastante coisa. A gente percebe que os seus trabalhos são bem diferenciados. Diria tipicamente brasileiros, né? Cheio de cor. De onde surgiu essa ideia? Então, assim, é a nossa região mesmo, né? A nossa natureza local. Então, é uma inspiração, assim, que não precisa de muito esforço. É só a gente olhar para os lados e ver o que a gente tem aí, né? Subindo a serra, você olha a mata, as flores, as plantas, os animais. Então, assim, é tudo que você tem. É tudo local. Então, a inspiração é basicamente local mesmo, de visão mesmo, né? E como foi a receptividade assim que você começou? Porque sendo algo, embora a nossa região realmente favoreça esse tipo de pintura, tem um toque pessoal, né? E quando a gente coloca alguma coisa nova, as pessoas normalmente ficam meio que sem saber como reagir. Uhum. Eu comecei assim, foi um lojista que assim, tem uma loja bem rústica, então assim, ele começou colocando as peças lá e começou a ter uma aceitação. Aí os clientes que viam na loja falavam, nossa, que coisa linda, e eles gostavam e vinham me procurar. Então começou assim, sem muita preocupação, sabe, com esse lado. Foi assim, muito natural mesmo, que as coisas foram seguindo e hoje assim, a cada dia tem melhorado mais, né, as pessoas estão conhecendo mais. Com o tempo eu estou aprimorando mais a técnica, assim, buscando cada vez mais o realismo, né? Que eu trabalho assim, buscando o realismo, né? Assim, eu vejo uma flor, eu quero buscar o máximo de detalhes do realismo dela, tentar trazer ela como se fosse uma fotografia, né? Essa é a ideia. As pessoas falam muito bem do seu trabalho. Você imaginava que teria esse sucesso? Não, não imaginava mesmo. Não imaginava. O que você achava assim que você começou? Você tinha uma previsão do futuro? Almejava alguma coisa? Qual era o seu sonho assim que você começou? Não, assim, era uma coisa que eu gostava de fazer, né? Eu nunca imaginei que eu ia viver disso, assim, viver da arte. Eu achava que eu ia seguir alguma outra profissão, ou até relacionada à arte mesmo. Mas eu não imaginei que eu teria um ateliê e que eu ficaria trabalhando assim, só fazendo quadros. Não imaginava. Inicialmente foi hobby? Foi, por gosto, né? E agora vive como profissão. Como profissão. Além desses quadros, eu percebi que você tem algumas peças. Umas cerâmicas também. Onde você consegue as peças? Elas são feitas por encomenda ou você cria para apresentação, no caso? São feitas por encomenda, né? Isso eu, assim, algumas peças eu já compro e outras, assim, se o cliente quiser que eu faça alguma peça específica, eu quero uma peça de cerâmica nesse desenho, aí eu tenho onde buscar essa peça. Tem como conseguir isso. O que o público gosta mais? Tem alguma peça específica? Olha, os quadros, né? Assim, os recortes, os quadros recortados são os que assim, mais chamam atenção, por fugir do tradicional, né? Sai daquela coisa comum de quadro com moldura, então muda assim, bastante, né? Os recortes, os desenhos, então assim, cada quadro é de uma forma diferente. Então não tem uma peça assim, específica que alguém goste, porque cada uma é uma diferente da outra, né? Você já participou de alguns eventos importantes, como o Festival de Inverno e diversos outros. Como você se sente fazendo parte desse grupo? Porque a gente sabe que eles são extremamente seletos na hora da escolha de profissional para representar a cidade. É maravilhoso, né? Você ter um reconhecimento assim, né? Principalmente onde você mora, né? As pessoas admiram, né, o seu trabalho. Isso é muito bom. Além daqui, você já foi para algum outro lugar? Expor? Não, expor só aqui mesmo. Não, expus no mês passado, no Parque Nacional, lá de Terê.
Foi do dia 5, do Dia Mundial do Meio Ambiente. Mas tem cliente fora daqui também. Eu vi algumas coisas na internet, ela vai postando, né? Tem. De acordo com o que vai produzindo. E eu percebi que você tem cliente fora daqui. Tem cliente até em São Paulo? Tem. Essa foi uma cliente que me achou no Google uma vez e perguntou como faria para ter o meu trabalho na casa dela. Eu falei, tem como sim, a gente pode ver. E a gente organizou tudo direitinho. Passei 3 dias lá, pintei a varanda dela, uma sacada assim na varanda dela. Ficou bem legal. Você acha que, de uma forma geral, as pessoas valorizam o trabalho de um artista? A gente conhece muitas pessoas que trabalham realmente como artesão, como artistas, pintam e expõem as suas coisas. Ou tentam viver disso, né? Tentam viver da arte. Você é uma privilegiada, né? Todo mundo que tem esse prazer de poder fazer aquilo que gosta. Mas você acha que a receptividade das pessoas é boa? Como as pessoas te tratam? Ela vê isso como uma arte, realmente? Hoje você já é conhecida, mas antes como era? No início tudo é bem difícil, né? As pessoas não acham caro, mas não sabem, né? O trabalho que você tem, a questão de materiais, essas coisas. Mas com o tempo você vai, assim, ganhando admiração, né? Conforme você vai participando também de alguns eventos, as pessoas vão vendo que seu trabalho está sendo respeitado, as pessoas estão gostando, estão reconhecendo, então isso tudo vai... Uma coisa vai puxando a outra, né? Qual foi o momento que você percebeu que a carreira ia realmente decolar? Olha, ainda não percebi, sim, muito... Não, com o tempo a gente vai sentindo, né, que você vai conquistando. Você conquistou a sua cidade, começa as cidades próximas, daí eu espero conquistar bastante coisa ainda. Até quem sabe alguma coisa bem, né, internacional, alguma coisa assim, eu acho que seria bem bacana. Representando o Brasil lá fora. Representando o Brasil lá fora, né. Falar em peças novas, na última apresentação que você fez, na última exposição que você fez no festival, você trouxe umas coisas diferentes? Levei umas coisas diferentes. Qual a proposta agora? É assim, como eu trabalho sempre com natureza, né, mas assim, eu sempre busco fazer um quadro diferente do outro, né. Nessa exposição eu levei um quadro até de uma arara, que está aqui no ateliê, é uma arara vermelha. Essa arara, ela está na casa de uma cliente minha, assim, ela... Eu fui fazer um trabalho lá, um outro trabalho na casa dela. Aí eu vi a arara assim, falei, nossa, que linda. E tirei foto dela. Falei, eu vou pintar ela ainda. Aí trouxe a foto pro ateliê, fiz a pintura dela e levei pra exposição. Fez maior sucesso. A minha cliente me ligou, né, no dia, falei, olha, você tem que ir na minha exposição, você vai ver uma coisa lá que você vai adorar. Quando ela chegou lá e viu a arara dela, ela ficou assim, impressionada. Foi muito legal, assim. Então, assim, eu trabalho sempre com um quadro diferente do outro, né? E com o tema sempre com natureza. Alguma proposta pro futuro? Planos futuros, quais são? Não sei. Continuar, né? Ver o que que... Continuar a minha pintura, continuar os trabalhos. Ver crescimento nisso, né? Acho que é o único projeto futuro que eu tenho, de ver crescimento nisso. Já que a gente tá falando de arte, pra gente finalizar, eu sei que o papo tá bom, mas a gente tem que encerrar a entrevista. Queria que você deixasse um recado pra quem está nos assistindo. Tem muita gente que trabalha com arte, Teresópolis é uma cidade muito propensa a essa área, né? Tem muitos artesãos, tem muitas pessoas que gostam de pintura. Que conselho você daria pra quem tá começando e ainda não chegou ao ponto que você chegou? Foi bem assim, quando eu comecei a desenhar, né? Uma coisa que meu professor me dizia, treina todos os dias. Que é uma coisa que você, com o tempo, você vai aprimorar e cada vez você vai ver que um vai ficar melhor que o outro. Hoje você pintou um quadro, mas amanhã você vai pintar outro e ele vai ficar melhor do que o de ontem. Então, assim, é você nunca deixar de estar fazendo o seu trabalho. Tá sempre em movimento, que você vai aprimorar. E não desistir, né? Você acha que amor é o diferencial? É, gosto, né? Você gostar, né? Fabiana, se as pessoas quiserem conhecer um pouco mais do seu trabalho, o que elas devem fazer? Pode entrar em contato comigo pelo telefone, né? Que é o 2632-5811.
que é o número aqui do ateliê. E também pelo endereço, né, do ateliê, que é a Rua Naum Fares, número 130, no centro aqui de Guapimirim. Tem a página no Facebook também, tem, né? Tem a página no Face, Fabiana Kaled Ateliê. É só procurar lá. Tem também o blog, fabianakaled.blogspot.com.